Deus. Eu cumprimento a igreja com a paz do Senhor, amém? Amém! Quem está feliz que o Senhor diga amém? Amém! Quem está feliz diga glória a Deus? Glória a Deus! Quem está feliz joga as suas mãos para o céu, aplaude e glorifica, dizendo glória a Deus, dizendo aleluia! Aplauda mais forte! Se abalam, os povos se curvam, as portas se abrem, as mãos se levantam. Bendito és o Senhor, e pode ser porque os céus se abalam. As coisas se levantam, já que o medo é do na sua vida. Que o anjo de Deus ainda pode tocar na sua história.